Nós estamos aqui com a nossa parceira também, a Picorelli. Queremos agradecer a todos os seus funcionários, o Alexandre, o seu proprietário, todos os colaboradores dessa empresa, que faz também um trabalho de caridade e assumiu essa parceria com a Arquidiocese Juiz de Fora, com a Providência de Deus, para que a gente também pudesse, junto com eles, trazer até aqui estes alimentos que vai ser de muita importância na vida dos nossos irmãos haitianos. Leve para o Alexandre a nossa palavra, o nosso agradecimento pelo trabalho de vocês, pela disponibilidade. Deus abençoe a Picorelli, que ela possa estar sempre junta conosco para o serviço a Deus e a quem precisa.